Rapaziada, usando o cupom Triboneira, você tem $1 de bônus sem precisar depositar nada no site do CSGOfest. Então acessa o primeiro link da descrição, usa o cupom Triboneira e ganha esse dólar pra tu ganhar muito dinheiro lá. Tamo junto. Posso? Gabriel, sabe o que acontece? Você é focado em matar herói. O jogo, um pouco mais pro nível, não é matar herói, é dominar espaço. Caraca, você tá jogando um jogo de 7K, velho. Nós estamos jogando um jogo de 3x3, onde então, o cara vai subir no mato. Aprende a pensar como 7K já. Eu penso, domina então, espaço, exatamente. Você domina espaço. O que o cara de 3K vai fazer? Os caras tão descansando lá, quero saber se tem que dominar espaço ou matar herói, porra! Vai subir o clipe igual um imbecil no Fog, nós mata ele e a gente paga de novo. Eu só quero matar herói, matar herói, matar herói. Meu irmão, é farmar, dominar espaço. As torres estão puxadas aqui no lado. As duas não estão aí. Vamos farmar, meu, vamos puxar. Deus, aí tá sem cooldown, tá sem mana. Cara, acabaram de voltar na base. Eu vou ignorar, porque eu não sou um cara que assiste Dota todos os dias e não vejo isso acontecendo todos os dias, tá? Mas eu vou acreditar na Aí tu vai analisar esse vídeo, então eu vou te mostrar. Eu te garanto pra você, cara. Os dois pontos são certos. O jeito seu de pensar tá certo. E eu vi a hora que não fez. Só eu falei, fica aqui e faz o bagulho. A partir do momento que eu não fiz o negócio e eu... Cadeira, né? Cadeira. Tô vendo isso aqui no vlog. No bot, mas Fer? É legal os vlogs da Imperial que eles colocam tudo. A partir do momento você tem que fazer isso com a gente. A gente joga junto, a gente erra junto, a gente ganha junto. Justo. Bom. Isso é verdade. Só que por que você não ficou com o Decal pra cá, então? Beleza, posso ter errado. Então, obrigado. Tá bom. Você vai perder o